Mano, eu tenho certeza que eu vou ganhar essa partida, rapaziada. Papo reto mesmo, su. Que droga! Ah, cara, pelo amor de Deus, eu tenho certeza, rapaziada. Eu tenho sei porque que eu perdi. É essa miséria aqui, rapaziada. É esse nome me dando azar, mano. Eu tenho que trocar esse nome, cara. Deixa eu ver aqui, rapaz. Ah, não, mano. 100 gemas. Eu não tenho 100 gemas, rapaziada. Oxi, que isso, cara? Aê, tropa. Me mandaram a mensagem aqui, sou. Não, mano, na hora certinha, tá ligado? Até parece que é combinado isso aqui. Até parece que é roteiro. Mas não é, tá? Me mandaram aqui, agora eu não sei como é que eu posso fazer, mano. Pra ficar de graça isso aqui, tropa. Já que eu não tenho a gema. Quer dizer, na verdade eu até tenho as gemas, né? Mas é o roteiro, tem que seguir o roteiro. Então vamos lá, mano, eu quero trocar esse nome aqui, rapaziada. O que que a gente vai ter que estar fazendo? Pega a visão que eu vou mostrar pra vocês. Ó, eu vou estar vindo aqui no negócio inicial aqui do PC mesmo, tanto faz, ó. Vou clicar aqui no negócio do Windows e vou pesquisar registro, tropinha, mano, registro. Aí você vai estar clicando aqui em abrir, tá bom? Só, clicou em abrir. Aí aqui vai estar pedindo autorização, você clicou em sim, beleza, tropinha? Clicou em sim que tá tranquilo. Bom, aí vai abrir esse negócio aqui, essa miséria aqui que você não tá entendendo nada, né? Eu também não tô entendendo nada, eu só tô entendendo a parte do vídeo que é pra ficar grátis essa miséria do troca de nome, tá? Pega a visão, tropa. Ó, você vai clicar aqui nesse segundo, ó, Current User, beleza, meu parceiro? Aqui você vai estar pesquisando por software. Software, como é que se fala? Software. Clicou aqui em software, tá bom, tropinha? E vai estar procurando por Kitka Games, né, mano? Cadê Kitka Games? Kitka Games aqui, ó, Kitka Games, rapaziada, que é a desenvolvedora do Stumble Guys, tá bom? Clicou aqui, ó, vai estar abrindo outra pastinha aqui, você clica na pasta Stumble Guys. E aqui, tropinha, vai estar abrindo um monte de negócio nada a ver aqui, que eu nem sei o que que é, tá ligado, mano? Mas o que importa é o que eu sei, né, rapaziada? Pega a visão, tá ligado? Esse segundo aqui, ó, free name, tropinha. Você vai estar procurando aí lá nas partes de cima, já vai ter esse free name aqui. Você clica duas vezes nele, rapaziada. E, mano, vocês podem ver que tá no zero aqui, tá ligado? Free name change, mano. Pra mim deixar o nome gratuito, eu venho aqui e clico uma vez, tá? Mas não adianta você vir aqui e colocar, tipo, 1000, tá ligado? Que, mano, não é assim que funciona. Tem que colocar um só, tá bom? Um de cada vez. Calma, coração. Cliquei aqui em ok. E vamos ver se deu certo, minha tropinha. Vamos ver se deu certo e... nice, gratuito, como vocês podem ver. Então, mano, eu quero trocar de nome, tá, rapaziada? Cadê? Deixa eu vir aqui, ó. File 8, tropinha. De File 7 vai pra File 8 agora. Evoluiu, mano, evoluiu. Vou até jogar uma de Lavaland aqui pra vocês verem que o bagulho ficou bom mesmo. Que o nick faz diferença, tropinha. Fala assim, não. Fala se o nick não faz diferença. Mas uma coisa que faz diferença aqui nesse jogo, só é você ter a rasteira, você ter o soco. E como é que você faz pra ter? Compra. Mas se você não tem condições de colocar diamante aí, colocar gema, o que que você faz? Vai roubar? Não, tô brincando, rapaziada. Você não tem condições, só? Eu postei um vídeo aqui no canal explicando como é que faz, tá ligado? Mas eu tô com uma outra dica melhor ainda pra você tá ganhando gema de graça, tá, rapaziada? Então, se vocês quiserem que eu poste esse vídeo, mano, comenta aqui, tá bom, mano? Deixa o like aí no vídeo pra dar aquela moral e comenta aí se você quer o vídeo, tá bom? Sem contar que eu ainda... Ó lá, caiu, tropa, caiu lá embaixo. Sem contar que eu ainda tô com uma ideia, mano, de postar um vídeo, rapaziada. Eita, ferrou, meu parceiro. Calmou, pulou pra cá, pula pra cá. Tô com a ideia de postar um vídeo aí pra ensinando... Ah, miserável, me empurrou, cara. Você é um maldito. Ensinando a como colocar um nick vermelho, tá? Inclusive, tropinha, olha lá. Morri de novo, mano. Esse nick aqui é ruim também, mano. Esse nick aqui é ruim também, tropinha. Papo reto, vamos ter que mudar. Vamos vir pra cá. Editor de registro, clicou aqui no free name. Vem aqui, clicou no 1, tá bom, tropinha? E pronto, vamos voltar pro joguinho. Clicou aqui e nome gratuito de novo. Vou colocar aqui o File 7, que eu acho que o File 7 ainda era bom. O File 7 era bom ainda, tropa. Uai, só, o cara tá na minha cabeça aqui, miserável. Olha lá, rapaziada, o nome do cara é Duda. Duda te amo, mano, é muito gado, cara. É muito gado, rapaziada, para de gadice. Pelo amor de Deus, cara, mas enfim, tropa. Eu acho que deu pra vocês aprender aí, tá ligado, meu parceiro? É realmente muito da hora, é, infelizmente só funciona pra PC, tá bom, rapaziada? Tem bastante coisa aí que só funciona pra PC, mas eu tô procurando aí, rapaziada, várias coisas aí pro mobile também, pra tá trazendo pra vocês, tá ligado? Pra fortalecer a rapaziada do mobile também. Ensinei vocês a fazer block dash infinito no mobile, textura no mobile, tá bom? É só se inscrever aí no canal, mano, que você aprende essas coisas todas, tá bom, meu parceiro? E quer aprender a ser bom? Arrasta pra cima, tropinha. Vem comigo que agora eu vou ganhar isso aqui, meu parceiro. Calma. Nossa, ferrou, tropinha. Papo reto. Pula pra cá. Aí pula pra cá. Aí agora eu pulo pra cá. Ai, Calicão. Ai, Calicão. Eu sou o melhor do mundo. Meu único objetivo é ganhar desse Duda te amo, ó. Desse Duda te amo aí. Desse gado, tropa. Tem que ganhar de gado, mano. Tem que parar com gadice, tá ligado, tropa? Pula pra cá. Ferrou, meu parceiro. Ferrou, tropa. Nossa, tropa. Ferrou, meu parceiro. Ferrou, meu parceiro, ferrou. Ai, meu parceiro. Me ferrei, tropinha. Olha lá. Como é ruim ser ruim. É, e no final das contas eu acho que não é o Nick que me faz mal. É verdade.